Fala galera, meu nome é Ana. Eu sou Arlindo. E eu sou a Renata. E esse aqui é o Pô de Prosa. Tá mais pro backyard, né? Porque a gente começou coisa assim engraçada, né? Pois é, mas assim. Tá, fala. Gente, esqueça o que a Ana Vitória falou. Hoje aqui é o nosso episódio zero, né, do Pod Prosa, onde a gente vai falar um pouco sobre o que é esse podcast e falar um pouco de como começou e o que é que vai ser ao longo desses episódios. Exatamente. E o que é o Pod Prosa? Rapaz, se você perguntar, ainda não sabe. Não sei, não. Realmente, ele falou no instante que ele não sabia. Ele falou que não sabe. Eu acho que o Pod Prosa é assim, eu tô em paz. O que eu vou fazer pra perturbar minha vida? Podcast. Um podcast. E aí já era uma ideia do antigo diretório que a gente fazia parte, né? Exatamente. Exatamente. Porque nós três éramos do diretório de eventos. E pelo visto não deu certo. E a gente continuou nessa ideia. E não tá dando certo. É, não tá. Eu tentei sair fora, mas não deixei. Mas assim, qual foi o propósito do Podprosa? Desde o início mesmo? Lá do... Desde o início. A gente queria fazer algo mais online, né? Porque, querendo ou não, digamos que é uma coisa boa, bate aspas aí, né? Que a pandemia trouxe, né? Que é essa coisa do online, da gente fazer live e tudo mais. E um dos eventos que a gente podia fazer era justamente um podcast, porque tava bombando. Você pode sentar aí, o que você sabe, né? Tava bombando. Sim, a pandemia ou o podcast também? Eu me preocupei com esse seu comentário agora. O podcast, gente, por favor. E daí, a gente quis, tipo, reproduzir com pessoas do pessoal de exatas mesmo, um podcast voltado lá pro diretório acadêmico que a gente fazia parte. Só que a ideia morreu, né? Foi com Deus. Porque nem tinha tempo, né? Tipo... A gente se atolou em projetos. Sim. E a gente fez um encontrec, aí acabou que não deu certo, né? A ideia tipo, era muito boa pra ser aplicada assim. A gente tava pensando em fazer algo mais com os professores, fazer alguma coisa bem informal mesmo pra saber o dia a dia. Mas não foi pra frente, e a gente tá no Pô de Prosa falando sobre o FASC. É, justamente. E a gente realmente quis falar sobre o FASC, assim, porque temos um amigo chamado Erisvaldo. Toda hora que a gente falava que o FASC ia retornar, esse menino voltava. Gente, pelo amor de Deus, o FASC é muito bom, muito bom. Eu nunca fui. Vocês já foram? Não. Aí... Você já foi, Renata? Não, não fui, não. Não? Eu só ameacei, tipo, vou. Mas não foi. Aí não foi. É. As pessoas mais fazem, né? Quando dizem que vão sair de casa, assim. Não sei. Isso foi um indireto. Isso foi um indireto. Eu senti. E daí... Mas acho que a gente pode começar a parte principal. Por que o FASC? Que, ó, de boa, eu estava de boa no meu laboratório. E vi um edital. Engraçado, velho. Sobre um projeto de extensão, para falar que envolvia o FASC com várias coisas. Tipo, por exemplo, de culinária, de projetos de dança. E tinha lá, podcast. Eu, caramba, velho, Pô de Prosa. Porque, gente, ó, essa artezinha aqui. Tudo o pessoal do marketing da gestão movimento tinha feito, né? Exatamente. Sim. Então era um material que tava lá meio que perdido, digamos assim. Parado. Perdido não. E aí, eu falei, pô, por que não? Por que não? Deixa minha vida mais complicada. Exatamente, né? O período tá tão tranquilo, né? Pô, a gente só faz pesquisa, a gente só tem 300 matérias. São matérias do DEC, tipo... É pra quê, né? Tipo, se preocupar em um podcast de festa, né? Por que a gente faria isso? Por que a gente faria isso? Aí veio a Ana Vitória mandando um áudio falando, não... Tava aqui vendo um edital sobre o FASC, sobre o Pô de Prosa pra gente linkar. Eu falei, se for tranquilo, talvez até dê. Vamos ver aí como é que vai ser, né? Ah, bom. Mentira, Arnaldo disse que não queria, que era uma loucura. Aí, velho. Velho, ele tá aqui. A força, tem uma arma atrás da... Sequestrar minha família, gente. Isso não é um sinal, viu? Mas aí foi basicamente isso. Então, tipo, como tem um pessoal que eu já conhecia, que eu gosto de trabalhar, então eu entrei. E aí linkou com o FASC, que eu nunca tinha ido. Acabei conhecendo o Pô de Prosa e realmente tô com agora muita vontade de ir, né, pro FASC pela primeira vez. Mas assim, eu acho que a gente pode pro objetivo, né? É, o que de fato, né? O que a gente quer com esse podcast? E o que é o FASC também. E o que é o FASC. Pra pessoa que não conhece. Não sabia? Agora vai ficar sabendo. Gente, o FASC é um festival de arte de São Cristóvão, né, que tá completando esse ano 50 anos. É muita coisa. Teve lá suas pausas, né? Que vocês vão descobrir nos próximos episódios. Spoiler. Exatamente. Mas a gente queria retratar, velho, e trazer mais a arte, a cultura, para o pessoal de exatas, né? Porque somos o Centro de Ciências Exatas. Mas você provavelmente deve estar vendo aí para um canal mais aberto.
Então, mas também pra você que é de humanas, você que é de biológicas. É porque convenhamos, né? O povo deserto também gosta um pouco de cultura. Eita! Bom, polêmica. Rapaz! É, você vê o povo de humanas com música, aproveitando. Eita, estereotipou! Estereotipei sim! Porque é verdade, pô. Você quer dizer que o pessoal não estuda e só faz isso? Estereotipou. Isso aí eu tenho que corta. Ei, não, é. Corta. Não. Tá cortando. Eu não disse isso, foi vocês que falaram. Não sai da minha boca. Não sai da minha boca. E volta do que eu tava falando. Então, a gente queria trazer essa imagem do FASC, disseminar ela pela UFES, as pessoas também não conhecem, porque é um festival que, tipo, abrange tantas pessoas, tipo, que não tem a oportunidade de se mostrar, mostrar a sua arte, tipo, e é algo que as pessoas precisam ver. A arte não pode morrer, tudo não pode morrer, então a gente queria realmente, tipo, disseminar essa ideia do FASC para as pessoas que não foram ainda, para conhecer também, quem já foi também, acabar vendo, tendo, tipo, aquela nostalgia. E como é que a gente vai fazer isso? A gente vai mexer com a história, a gente vai trazer convidados que fizeram parte da organização, a gente vai trazer pessoas que viveram o FASC, propriamente dito, uhum. E a gente vai, assim, destrinchar junto com vocês essa questão do FASC, né? É, da própria cultura, né? Porque querendo ou não, se apagou um pouco. Exato. Né? E remete à cultura sergipana, né, gente? Porque, tipo, é um festival de São Cristóvão que ficou muito conhecido, né? Até porque... Olha agora quais artistas que vão vir pro FASC. Emicida, pô. Então, Gal assim, Costa. Exatamente. Anos anteriores, Gilberto Gil veio. Então, assim, é um festival já conhecido. Mas até eu entrar na UFES, eu não me ligava do que era o FASC, né? É, mas aí já não é... Aí é uma culpa minha mesmo, do meu mas minha exatamente. É. Além dos artistas que a Ana citou aí, também temos artistas da terra que acabam, tipo, não sendo tanto tão conhecidos. E artistas também, tipo, das proximidades. A gente tem Hirã, que é de Alagoinha, né? Isso. Aqui, aqui perto, na Bahia. A gente tem De Bairros, que é do próprio Sergipe, aqui do próprio São Cristóvão, acho, né? Ou de Aracaju, não lembro. Eu acho. Esse daqui é de Sergipe. É de Sergipe. E também já é uma banda muito famosa também. É, ele estava em uma turnê lá na Europa. Exatamente. Então, tipo, e são artistas que, tipo, às vezes não tem a grande expressividade, tipo, de um MC do Gilberto Gil, mas também que tem um cargo cultural, uma arte, tipo, gigantesca pra passar pra gente, né? Então, tipo... Mostrar essas pessoas no nosso podcast, que também, tipo, é uma coisa que a gente quer fazer. E a gente também quer falar, tipo, um pouco da expectativa também, né, pro FASC que vai ter. E também algumas curiosidades, né? Vocês sabiam que o FASC já durou 15 dias? Rapaz, se eu tô vendo assim, que de 1 a 4 de dezembro não vai dar certo, imagina 15 dias, gente. Deve ser muita coisa, muita não, coisa. Gente, só eu tava bem assim, bem enfriada de álcool pra conseguir aguentar 15 dias de festa, porque, meu amor, 15 dias só... Eu não aguento nem amanhã na UFES. Tô velha já. Olha o comparativo, amiga. Mulher, uma idosa aqui. Mas é uma festa, não é? Não. E também tem outras curiosidades, né? Vocês sabiam que também que o FASC, além da pandemia, ter parado na pandemia, né, claro, ele parou por 12 anos desde o seu início e teve um hiato de 12 anos nele. Então vocês vão saber o porquê durante os episódios. É, né? Não foi tipo eles querem dizer, não, eu não quero mais. Não quero mais isso. É. Ou talvez tenha sido também, né? A gente não sabe. Será? Descubra. Hashtag. Como também que o evento, ele inicialmente foi criado pela UFES, pô. Então, isso realmente, eu não sabia. Vocês sabiam? Não, descobri agora. Você acha que... Véi, eu estou bem surpresa, viu? Mas minha opinião é bem polêmica, então eu vou ficar calada. Ih, rapaz. Calada, eu venço. Isso aqui vai pro YouTube, rapaz, por favor. YouTube da UFES, rapaz. Então, eu não falei nada. Graças a Deus. Eu sou só a muda, calada. Mas pra você, Ana Vitória... Qual a expectativa do FASC desse ano? O que você está esperando para ele? Quando eu vi, pelos artistas que eu vi, né, falando mais da parte assim de canto e tudo mais, eu gostei bastante quando eu vi Emicida, que são pessoas, alguns artistas que eu mais conheço, né, BK também, é BK que fala, gente? Ai, conhece sim, viu, gente? Tá conhecendo! É porque eu conheço pelo Poesia Acústica, então, olha. Mas é BK, né? Mas é BK, certo. Diogo Nogueira, espero que ele traga a Paula Oliveira. Se você tem um sonho, a menina já acorda. Deixa eu ver. E também a parte cultural, né? Eu vi que vai ter só um salão de literatura que eles ficam discutindo algumas obras. Oxente, esqueceu de Alceu Valença. Oh, meu Deus, a voz do anjo sussurro. Gente, eu quero ir rindo falando isso. Vai rindo. Gente, vamos. Vai puxando esse gato. Ele aí. Criou um trauma. Um trauma, que velho, trauma, é sério. Velho. Vocês querem me colocar aqui na Berlinda, Academia de Berlinda? Com certeza. Puxando esse. Falando de Alceu Valença.
pra parte do nosso formato mesmo do Pod Prosa, vamos ter um quadro chamado A Voz do Anjo Sussurrou no Meu Ouvido. Não, galera, não de quem foi essa ideia, né? Porque é uma ideia muito boa. É, com certeza. Assim, a música é, agora a ideia... A música é... E temos outra, né, outro quadro que vai ser Pega o Beco. E não é esse sentido que vocês devem estar pensando, provavelmente. Eu não pensei em nada. Ninguém. Essa Renata tem uma mente libidinosa, velho. Não, mas assim, pegando o beco, a gente conhecendo as coisas, velho. Exatamente. Vai conhecer algumas partes de São Cristóvão, onde anda com o Fasca, né? A conhecer, tipo, locais das pessoas que vão estar aqui. Vocês vão ver um pouquinho. Outras coisas mais nesse decorrer aí que eu não vou falar tanto, assim, pra vocês terem... Inclusive, né? Alerta de spoiler. Eita. Vai, okay. Pode falar, fala. Não. Será que o spoiler será esse mesmo? Não sei, a gente tá percebendo agora. Então talvez sejam dois spoilers. Inclusive, vai ter o quadro Pega o Beco agora. Explica um pouco melhor, amigo. É, então. A gente vai todo mundo pra um beco. Não é não. Se pegar no beco. Tomado. Não, o Pega o Beco desse episódio vai ser basicamente você. Você, seu pobre, que vai pegar um... Ih, rapaz! Gente, é normal. Eu sou pobre. A linha da pobreza existe. Inclusive, eu estou incluindo. Você acha que eu faço isso também? Eu também tô. Você, pobre, que pega ônibus. A gente vai ensinar quais são os ônibus que você vai usar. E vai mostrar o caminho. E até algum lugar que você possa comer, que você possa beber. A gente vai dando essas dicas, entendeu? A gente, tipo, quase uma maná. Que a nossa adora aventureira vai ser um festeira, né? Acordada. Até porque tem 15, o Fasca vai ter 15 locais lá em São Cristóvão. Então a gente pode ir mostrando também um pouquinho dos locais pra vocês, né? E que isso vai acontecer agora. Olá, para dar pra Ana, né? Começa de novo. Olá, pobres. Então a gente vai ensinar vocês hoje a fazer o que, Ana? A chegar lá no Fasca, lá em São Cristóvão. Então esse é o Pega o Beco. E a gente sabia? Não. E ela começar a gravar. E agora você tem que ablar. Você vai ablar. Não, você que vai ablar, que eu não tinha nem pegar. Oi, gente, a gente vai ter que pegar o ônibus do 307, que é São Cristóvão. A gente acha que é o 307, mas não, a gente nem sabe. Com certeza. Se a gente se perder, vocês vão saber no final do vídeo. Sim. Oi, gente. Olá. Vem do lado do terminal do campus, a gente para aqui. Tem um ponto na frente aqui. Tem um ponto de referência aqui na frente, pessoal. Exatamente. Logo quando vocês verem a igreja, você já... É aqui que eu desço. Viu a cruz? Desce. Viu aquela coisa ali, ó? Desce. E aí a gente vai pegar sentido ladeira agora. É, vambora. Gente. Olá, aí, galera! Então a gente chegou aqui na Praça de Eventos, como vocês podem ver, tá bombando. E essa Praça São Francisco conecta todos os outros palcos que vai acontecer no Fasca. Então se liga, e aqui a gente acaba o Pega o Beco. Tchau, tchau. Voltando aí para o estúdio. Voltamos. Foi boa ainda, Beco? Não sei, eu vou saber ainda. Não sabia? Agora eu vou saber. Não sei. Ah, no futuro, vocês não estão vendo isso no futuro. E eu vou estar sendo a eu do futuro, a eu do passado. Gente, então a gente tá chamando aqui a área psiquiátrica, a gente tá precisando de uma ajuda aqui pra levar a Ana. Eu sei que a gente tava fazendo um podcast sobre... É, sobre... Não sobre if. Surtou, coitada. Não, eu não sei gostar. Coringou. Mas sim, vamos pro que o povo gosta. O povo gosta de quê? Fofoca. E spoiler também. Spoiler também. E qual é o nome do quadro de fofoca que a gente tem? Ah, vai falar, puxa isso também. Vai puxar, agora? Ele não quer puxar. Eu não sei nem o nome do quadro, sabe sim. A voz. Não, você já foi.
Não, mas é o nosso quadro de fofoca. Mas já falou disso antes? Não, não falou. Sim, não, mas a gente vai dar spoiler. A gente vai ser puxa, entendeu? Puxa, renda. Valendo. É pra puxar? Falar. É isso. Engraçado. Essa aí que eu falo, a voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Sussurrou foi? Rapaz. E sussurrou o quê? E quem sussurrou parece, uns. Sussurrou uns parezinhos. Deixa mais. Do Fasque não. Dos convidados, quem vai trazer aqui pro Pod Prosa? E quem vai vir pro Fasque? Emicida. Vem pro Fasque é mesmo. Pro Pod Prosa não. Eu não prometo nada. Vai que a nossa. Vai que a nossa equipe de roteiro consiga trazer Emicida. Vai. É. Eles estão aqui atrás, tentar. Galera. Eles estão vocês não conseguem ver daqui, mas a gente consegue a cara deles ali atrás. Mas a gente vai ter muita gente aqui, a gente vai ter personalidades do estado, pessoas com artesanato, dança, pessoas da própria UFES, influencers. Pessoas quem muito será? Conhecidas. Quem será aqui que na UFES? Participa dos projetos? Quem? Não faço ideia. Que estivesse de vampiro às vezes. Um velho de cabeça branca. O nome daquela música, viu? O velho da lancha, o cabeça. Como ela canta. É, conhece, quem é, né? O cantor? E, fora isso, a gente vai ter esses quadros, como as meninas falaram, e também outras coisas aí durante o podcast, muita conversa, muito bate-papo. É porque, na realidade, a gente nem sabe como vai. É, exatamente. Tem tanta gente aqui e a gente não combinou nada. É, a gente exatamente. Tá aqui só, exatamente. Nunca tínhamos uma reunião. Mentira, a gente, pelo amor de Deus. Mentira, velho. A gente vai fazer isso tudo aqui, ó. Ah, a gente vai aumentando o cenário. Sim. Digam que gostou, botem lá aí no comentário. Tá lindo o cenário. Ana que fez, bota lá. Olha. Ana pagando R$10 de comissão pra quem comentar, tá? Diga, Ana que fez, Ana veio aqui desenhar o sol. Ana não sabe desenhar. Eu nem desenhei o sol, que desenhou o sol. Fui eu, oxi. Eu não vou falar, não, não. Cadê o reconhecimento, pô? Do sol? Mas a gente quer agora falar o que é com vocês. Falar tchau, que eu tô cansado já. Brincadeira, gente. Mas eu quero só. Não é brincadeira, não. Desejar a vocês que participem, assistam o podcast, acompanhem os episódios. E o que mais, Ana Vitória? Acompanhar nosso Instagram também, que é @podprosa. Vem, muito fácil, @podprosa. Só isso. Gente, eu achei que a Linda ia puxar um tipo, hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa no final. Dá um tchau. Véio, feliz é festa isso? Do final de ano. Eu fiquei, ama, meu filho, como não, assim? Isso aqui é episódio zero, porque é só o começo. É isso aí. O povo parando de assistir nesse episódio. Sim. Sim, é o começo do fim. E vai ter alguns quadros também lá no Instagram e também aquelas partes, né? Tipo, os momentos mais... Aqueles cortes legais que você gosta, né? Isso, cortes. Que vai ser bem polêmico. Os cortes polêmicos lá no Instagram. Calma, não é isso que você tá pensando. Calma aí, gente. É um polêmico bem legalzinho. Então, é só isso, mais nada, né? Você vai ver esse vídeo aqui no YouTube, provavelmente. Então, siga, compartilhe. Fale com seu amigo. Mostre esse podcast pra dar aquela incentivada na gente. Que a gente vai fazer só isso aqui. Mas, mesmo assim... Só isso? Não, só isso é muita coisa. Mas por conhecer o Fasque, por conhecer a gente, por conhecer a UFES também. Assim, exatamente. Conhecer o Fasque... Ainda é de boa, agora conhecer a gente. A gente. Arroba a. Não, aqui não é mexão. Vocês já são famosos, vocês já são famosos. Uhum. Deixa abaixo. Mas é isso, gente. Muito obrigado pela participação de vocês. E até o próximo episódio. Tchau. Deixa de lorota aí. Vem pro Pode Prosa. Eita, que horrível. Tá bom, tá bom.